hoje está fazendo uma visita especial em mais um Desafio Blogueira. Vamos descobrir quem vai ser a nossa desafiada de hoje? Olá! Tudo bom? Oi, tudo bom? Gente, essa daqui é a Adélia, do blog Totalmente Diva. E hoje a gente tem um desafio pra você. Adoro! Quer saber o que é? Claro! Topa? Super topo! Então vamos lá! Vamos embora! Como o verão tá chegando, a gente pensou em montar dois looks que sejam a cara da estação. Pro número 1, o desafio número 1, a gente pensou nessa sandália aqui, da BBC, pra um look mais casual. Ah, só o que você acha. Gente, taxas, plataforma, esse detalhe de espadrille, perfeito. E o número 2, que é essa rasteirinha aqui da Via Marte, com pedraria. Curtiu? Amei! Super fácil de criar look com isso aqui, gente. Né? Então vamos escolher os looks, Adélia. Vamos agora. Looks bem diva. Deixa comigo. Que a gente encerra o Bem Fim de hoje. Obrigada, Adélia, por ter recebido a gente. A gente adorou. Ah, eu que agradeço. Também curti muito receber vocês aqui. Muito massa. Continue acessando o blog da Adélia. www.totalmentediva.com. E o Bem Fim, claro, né, gente? Até semana que vem. Tchau, tchau.